impossível por te amar. Manda um anjo pra te proteger, manda outro pra te saciar. Não há impossível pra o que crer, não há impossível, não, não há. Há sempre um Deus pra te responder, há sempre um Deus pra resposta te dar. Eita, Jesus maravilhoso! Bom dia, povo de Deus! Bom dia, paz do Senhor Jesus! Bom dia, meu amor! Bom dia, minha preta, minha nega. Bom dia, pastor. Minha paixão. Bom dia, meu amor. Bom dia, meu marido. Bom dia, meu companheiro. Bom dia, meu namorado. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, ovelhinha. Bom dia, ovelhinha. Pega aquela outra, minha amor. Bom dia, ovelhinha. Lindas do nosso Senhor Jesus. Um abraço cheio do Espírito Santo. E nesse dia seja um dia abençoado. Hoje, primeiro, né? Primeiro de fevereiro. Meu Deus do céu. Já foi o primeiro mês do ano. É um bom dia, bem especial, que o nosso Deus seja nosso condutor. Que o mundo, ó, tá voando, pastor. Que Deus abençoe nosso dia e que nos guarde debaixo da sua mão potentosa. Bom dia, a minha mãe bonitinha. É assim. Amados, você sabe, irmão, irmã querida, que a principal arma do crente é a oração. É sim. A oração. E nós queremos passar para vocês hoje alguns versículos que ensinam a orar. Nós temos duas armas poderosas: joelho e oração. Aleluia. Orar é falar com Deus. É como ter uma conversa com uma pessoa com quem nós temos um relacionamento íntimo. Não tem mistério, não, irmão, em orar. Não há mistério. Podemos orar sobre tudo, falar com Deus com honestidade, abrir, rasgar o nosso coração. Existem até pessoas, né, amor, que perguntam assim: pastor, me ensina a orar. Você não precisa aprender a orar, porque oração é um diálogo com Deus. É uma coisa tão simples você orar, você falar com Deus. Deus é tão acessível. Só para você ter uma ideia, antes da vinda de Jesus Cristo, existia um véu que separava o templo do Santo dos Santos, que era onde ficava a Arca da Aliança. Ninguém podia entrar lá. Somente o sumo sacerdote entrava uma vez por ano. Quando Jesus Cristo veio na cruz do Calvário, quando ele entregou a Deus o seu Espírito, a palavra vai nos dizer que aquele véu foi rasgado de cima a baixo. Então, a partir daquele instante, Deus estava dizendo assim: agora vocês não precisam mais esperar um ano, agora vocês podem falar comigo a hora que vocês quiserem. E o próprio Deus disse: não habitarei mais em templo feito pelas mãos dos homens. Por quê? Porque ele habita aqui, no templo que ele mesmo fez. Você, amor, é o templo de Deus, eu também sou. Todos os irmãos e irmãs que aqui estão são templos e moradas do Espírito Santo de Deus. E nós vamos meditar um pouquinho nessas palavras aqui, que nos ensina como orar. E vamos começar falando de ansiedade. Hoje a ansiedade é um mal, amor, que atrapalha as pessoas a orarem. Por quê? Porque a oração precisa de concentração. Você, naquele momento que vai orar, você tem que parar para falar com Deus. Tem que orar, confiar. E se você está falando com qualquer pessoa, com pensamento noutra coisa, vai atrapalhar esse diálogo. Então, as ansiedades, as preocupações devem ser entregues a Jesus Cristo. Veja Filipenses 4:6, o que é que diz? Não andem ansiosos por coisa alguma, mas em tudo pela oração e súplica, e com ação de graças apresente seus pedidos a Deus. Sabe o que é que Deus está dizendo aqui? Você não precisa se preocupar, não. Apresentem seus pedidos a Deus, que Deus vai dar a vocês exatamente aquilo que vocês querem. O alívio dessas preocupações. Entregue a Deus os seus problemas e deixe Ele tomar conta disso aí. Certo dia os discípulos disseram assim: Senhor, nos ensina a orar. Até os discípulos que andavam com Jesus pediram para aprender a orar. E Jesus ensinou a oração do Pai Nosso, que está em Mateus 6, de 9 a 13. Leia, amor. Vocês orem assim: Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Dá-nos hoje o nosso pão de cada dia. Perdoa as nossas dívidas, assim como perdoamos aos nossos
devedores. E não nos deixei cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Amém. Glória a Deus. Você vê que Jesus, nesta oração, Jesus ensina tudo para o seu povo, né? Ensina a chamar por Deus, ensina a agradecer pelo pão, ensina todas as coisas sobre nós para Deus. E nós ficamos felizes com isso, porque recebemos de Jesus Cristo uma direção para orar, chamando Deus de Pai e Pai Aleluia. Nosso. Quando a Bíblia diz Pai Nosso, está falando de um Deus maravilhoso, que é Pai de todos nós. Ele não é Pai somente de alguns, né? E nós queremos aqui também trazer para vocês a palavra de Deus no Salmo 4, versículo 3. Veja o que está escrito. Saibam que o Senhor escolheu o piedoso. O Senhor ouvirá quando o invocar. Aí você pergunta assim, Aleluia. E Deus me escuta? Sim. Ele escolheu o piedoso. Aleluia. E ele ouvirá quando ele clamar. Olha que palavra linda, Jesus ouvirá quando clamar. Veja o Salmo 37, versículo 7. Descanse no Senhor e aguarde por ele com paciência. Não se aborreça com o sucesso dos outros, nem com aqueles que maquinam mal. Pronto, aqui a Bíblia está ensinando a gente a não se preocupar por que fulano prospera, como fez Asaf no Salmo 73. Por que fulano não é crente, tem tantas coisas, e eu sou crente, não tenho quase nada. Não se preocupe. Não se preocupe, porque como Deus disse para Asaf, entra no meu templo para você ver a diferença de quem me serve e de quem não me serve. Aleluia. Porque quem serve a Deus sente e vive junto com Deus. E quem não serve a Deus não tem essa comunhão com Deus. Louvado seja o teu nome. Não é verdade? Vamos ver aqui o Salmo 66, versículo 18. Se eu acalentasse o pecado no coração, o Senhor não me ouviria. Pronto, está aí uma das coisas que impede Aleluia. A oração do crente, que deixa o crente mais distante de Deus. O que, que é? Acalentar. Acalentar quer dizer guardar o pecado ali no coração, viver com esse pecado. Não, Deus não quer que a gente viva assim. Deus quer que a gente reconheça que pecou, Aleluia. Se arrependa e peça perdão. Provérbios 28, versículo 9. Se alguém se recusa a ouvir a lei, até as suas orações serão detestáveis. Está vendo? Se alguém não observa o que Deus está fazendo, até suas orações serão detestáveis. Olha que coisa. Isaías capítulo 65, versículo 24. Antes de clamarem, eu responderei. Ainda não estarão falando e eu ouvirei. O justo, aquele que tem comunhão com Deus, antes que ele clame, Jesus já ouviu. Jesus já atendeu. E existe também aquelas pessoas que a oração repetida, a pessoa decora aquela oração e todo dia só faz aquela oração, porque já está na mente. Então ela não precisa mais ter um diálogo renovado com Deus. Ela já acha que aquilo ali resolve, então ela Aleluia. Fica repetindo aquelas mesmas coisas. Mas olha o que é que Jesus falou em Mateus 6, versículos 7 e 8. E quando orarem, não fiquem sempre repetindo a mesma coisa, como faz os pagãos. Eles pensam que por muito falarem serão ouvidos. Não sejam iguais a eles, porque o seu Pai sabe do que vocês precisam antes mesmo de pedirem. Pronto, né? Não é aquela repetição. Aleluia. A gente costuma, por exemplo, algumas pessoas fazem orações repetidas. E Deus está dizendo, não ore com vãs repetições. Vocês aprendam a orar falando com Deus, com diálogo. Senhor, eu estou precisando disso. Pai, eu peço perdão por aquilo. Deus, eu peço que o Senhor abençoe fulano, cicrano, beltrano. Essas coisas que Deus está dizendo. Veja Mateus capítulo 7, versículos 7 e 8, o que diz a palavra. Peçam e será dado. Busquem e encontrarão. Batam e a porta será aberta. Pois todo o que pede recebe. O que busca, encontra. E aquele que bate, a porta será aberta. Deus está dizendo assim, Aleluia. Não existe oração em vão. Tudo que é vocês verdade. Pedirem, receberão. Nós queremos hoje registrar o aniversário do irmão hoje Romero Marinho.
nosso presbítero. Deus abençoe grandemente. E quando o homem está fazendo aniversário, a mulher também está. A irmã Mônica também está de parabéns, né? Recebendo os votos de felicidade de toda a igreja Pão da Vida, de toda a família Pão da Vida. Amado irmão Romero, Deus te abençoe, Deus te recompense. Aleluia. Pelo amor que você tem pela obra, por estar nos ajudando a dirigir esta obra. O irmão Romero e a irmã Mônica estão à frente da liderança de casais e nós queremos parabenizá-lo pela passagem do seu aniversário. Deus lhe abençoe poderosamente. E nós vamos agora orar, irmãos, e falar com Deus nesta oração. E nesta oração nós vamos pedir a Deus as bênçãos maravilhosas dele, orando e dizendo: Pai Santo, Deus amado, Deus querido, Deus maravilhoso, Pai, nós pedimos em nome de Jesus Cristo, que o Senhor possa, Deus, derramar sobre as nossas vidas a certeza dos teus cuidados, nos ensinando, Senhor, a andarmos nos teus caminhos, fazendo, meu Pai, a tua vontade. A tua palavra diz que a tua vontade é perfeita e agradável. Deus, nos ensina, Paizinho, nos ensina a caminharmos na tua presença, a fazermos tudo aquilo que agrada o teu coração. Nos ensina, Pai, a não fugirmos dos teus propósitos para nossas vidas. Abençoa, Pai, nossas famílias. Guarda-nos de todo perigo, de toda maldade, de toda enfermidade. Protege as famílias, as crianças, os pais, os avós. Deus, abre a nossa mente, o nosso coração para o entendimento da tua santa e poderosa palavra e nos dar a alegria da salvação. A alegria de estar na tua presença, fazendo, Deus, aquilo que te agrada. É o que nós te pedimos, meu Paizinho, e agradecemos no santo e poderoso nome de Jesus Cristo, pedindo a tua mão estendida sobre os dizimistas, sobre os ofertantes desta obra, que sejam cheios do teu amor, do teu carinho e da tua misericórdia. Abençoa, Paizinho querido, ilumina, Paizinho querido, cada um de nós. Enche-nos da tua santa e maravilhosa presença. Atende as orações dos que têm votos e propósitos com a casa do Pai, com a igreja Pão da Vida. Abençoa todos que oram por esta obra, que reconhecem que esta obra, Deus, é uma obra do teu coração. Abençoa, Pai, as famílias, os lares. Estende a tua mão santa sobre todos. É o que nós te pedimos, meu Pai, e já agradecemos no santo e poderoso nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. E todos aniversariantes. Amém, Paizinho. Daqui a pouco tem o culto no lar, entrando mais cedo hoje, às 9 horas, se Deus quiser. Pastor Gabriel Batler está viajando e o pastor Chico Chagas vai entrar mais cedo hoje com a pastora Ângela. E o culto no ar, tá bom? Nosso coraçãozinho cheio do amor. Cheio do amor de Deus por vocês. Deus abençoe. Beijo. Um abraço nas nossas ovelhinhas. Um abraço cheio do Espírito Santo. Muito obrigado. Deus abençoe. Deus os faça felizes hoje e sempre. E olha, não esqueça, está acontecendo no Pocinho de Jacó a campanha poderosa debaixo da mão de Deus, começando meio-dia, na igreja sede, na rua Felipe Camarão 1200, ao lado da agência dos Correios do bairro 12 Anos. Vem estar conosco. Vem estar conosco, louvando, adorando e engrandecendo o nome de Jesus. Fiquem na paz, beijo no coração.